Hoje é o Dia Nacional de Luta, né, de combate ao abuso e à exploração sexual infantil. A gente já conversou agora há pouco com o pessoal do CREA, da Assistência Social, e agora a gente vai conversar com a presidente do Conselho Tutelar de Três Lagoas, a Miriam Herrera, porque o Conselho Tutelar é o órgão que muitas vezes chega primeiro nesses casos. Miriam, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana, obrigada. É isso, né, Miriam? O Conselho Tutelar é um dos órgãos que faz o primeiro atendimento quando a criança ou adolescente é abusado sexualmente. Sim, o Conselho Tutelar é a porta de entrada de denúncia de todas as violações de criança e adolescente. E o Disque 100 também. E aqui em Três Lagoas, como que está essa situação que chega até o Conselho Tutelar? Infelizmente, Ana, está imensa a lista, porque nós temos um sistema que é o sistema CIPIA, que é o sistema que opera somente os conselheiros tutelares, né? E tudo nesse sistema, que os nossos atendimentos são lançados nesse sistema. De junho do ano passado, de maio deste ano, nós somos um total de 75 casos de abuso, de exploração, de estupro de vulnerável. O caso que mais temos é o de estupro de vulnerável. O que é o estupro de vulnerável? Estupro de vulnerável é a criança e adolescente até os 14 anos. Não é somente a penetração em si, mas o toque, a fala, a passada de mão é considerado estupro de vulnerável. É um número alto, né? Alto de criança e adolescente por estupro de vulnerável. Desse ano que eu falei, tem 27 casos. Nossa, absurdo. 27 casos. E geralmente esses casos, a gente estava conversando agora há pouco com o pessoal da Assistência Social do CREAS, eles falavam que geralmente ocorre dentro da própria casa, com alguém da família, né? Sim. No sistema também que a gente puxou, é o que mais ocorre, o estupro de vulnerável, os outros, a exploração, são do meio da família, que é um total de 24 atendimentos. E a partir do momento que o Conselho Tutelar recebe essa denúncia, quais são os procedimentos que vocês adotam, Miriam? A primeira coisa é o registro de boletim de ocorrência, fazer o exame de corpo de delito, que é feito no IML, lá no primeiro DP, e é encaminhado para o CREAS, para a criança e a família ser acompanhada, entendeu? Para tentar conseguir tirar um pouco do abuso, da exploração que essa criança sofreu. E a partir daí, aí vocês encaminham para o CREAS, que é que faz todo o acompanhamento familiar, o acompanhamento, sim, com a criança, porque às vezes não é só a criança que precisa de acompanhamento, a família não, também, sim, né? Com certeza, a família também precisa muito desse acompanhamento, e é onde entra o CREAS, que é o Centro de Especializada Secretaria de Assistência Social. O que que vocês relatam quando vocês chegam? Geralmente esses abusos, essas ocorrências, esse tipo de ocorrência ocorre em que situação, em que tipo de família? Qualquer família ou geralmente são as famílias menos estruturadas? Os atendimentos que a gente mais tem são de família menos estruturada, menos instruída, entendeu? Infelizmente. E muitas vezes, Miriam, a mãe, no caso, quando envolve padrasto, alguém da família, ela sabe ou não? Ela tem um consentimento do que acontece? Vocês já chegaram a registrar casos assim ou não? Sim, infelizmente sim, Ana. Até essa semana nós atendemos uma criança e um adolescente, não vou generalizar criança, sim, ou adolescente, né? Nós atendemos uma criança e um adolescente que a mãe preferiu ficar com o pai do que com a criança. Isso acontece muito. Porque quando a criança e o adolescente chega para nós, ou a denúncia chega para nós, porque chega, não somente procuram um conselho tutelar, mas tem a rede de proteção à criança e ao adolescente, porque agora nós somos sem aula, né? Porque o que nos ajudavam bastante eram as aulas presenciais, porque onde a criança e o adolescente tem aquela... Segurança no professor, aquela confiança, né? É o que não está tendo mais, né? Não está tendo, está tendo aula online. Onde chegavam, conta para os professores, né? E o professor, como costuma ficar com essa criança, com esse adolescente rotineiramente, né? Entendeu? Dava para perceber a mudança de comportamento, porque a criança vítima de violação sexual infanto-juvenil, ela... Na mesma hora do abuso, ela já muda totalmente o comportamento, o jeito. Uma chora muito, outra fica trancada, outra ri, outra fica agressiva, entendeu? Uhum. E até esses tempos atrás, eu fui atender uma criança, que foi uma denúncia de um parente, de um membro da família que fez essa denúncia. Eu fui conversar com essa criança na casa dela. Levei ela para fora da casa, conversando. Consegui tirar dessa criança que estava realmente... que o denunciante tinha me falado, era verídico, entendeu? Quando eu terminei a conversa com essa criança, ela falou para mim assim, tia, porque eu falei que eu estava lá para proteger ela.
Eu falei, a tia tá aqui pra te proteger. Ela falou pra mim, protege a minha priminha também. Desse jeito. Você entendeu? Que é onde surgem essas coisas que tudo sai de onde a criança e o adolescente tem confiança, onde a criança tem mais contato, entendeu? Ela acha que com aquela pessoa, por ser amiga, por ser da família, é confiante. E não é. É o que a gente alerta aos pais. Não deixa as crianças, os adolescentes, com o pai, com os pais, com a família, com um amigo que acha que é, porque amigo tem que ter aquela segurança de deixar seu filho. Não é assim. Que é onde a gente atende muito, muito. Os maiores números de casos de nossa exploração sexual infanto-juvenil são pessoas do meio familiar e do convívio da família. É lamentável, né, gente? Até nojento, né? A gente fica assim abismada com o que acontece, como que tem coragem. É, você até falou desse caso da mãe que preferiu ficar com o marido, né, do que proteger a criança. E tem penalidade para essa situação, para as mães que são omissas a isso, Mira? Sim, sim, vão responder. Respondem também junto com o agressor. Elas estão sendo coautoras, né? Estão admitindo o abuso, que nem essa mãe sabia. Que há 2 anos atrás ela já tinha sido abusada, vinha sendo abusada, entendeu? E até o momento não tinha feito nada. Ela era até ciente da situação da filha e até o momento não tinha feito nada. Pode, né? É, foi o conselho entrar que nós tomamos a devida providência e deixamos a adolescente em situação, graças a Deus, uma situação confortável. E essas crianças, Miriam, quando são abusadas sexualmente ou vítimas, elas têm um local que elas ficam, elas são retiradas do convívio familiar, como que funciona? Então, quando a mãe ou o pai, porque não só por sexo masculino que acontece isso, né, mas também o sexo feminino de um outro modo, de uma outra situação, né, a gente esgota toda a família extensa. Quando é esgotada toda a família extensa e a gente tem a negativa da família extensa, a gente pede o acolhimento. Porque nós, como órgão de proteção, nós somos um órgão de proteção. Nós temos que proteger a criança e o adolescente. Então, nós temos que tirar a criança e o adolescente da situação de risco e colocar ela num local seguro. Esgotando todas as possibilidades da família extensa, aí nós pedimos o acolhimento para o Poder Judiciário. Por o acolhimento dessa criança, desse adolescente. Pois é, muitas pessoas às vezes criticam até o conselho, o trabalho do conselho. Na verdade, vocês estão aí para proteger essas crianças e adolescentes. Às vezes as pessoas não entendem muito o papel do conselho, né, Miriam? É. Então, até pegar esse gancho seu, falam que o conselho, vai lá e tira meu filho. Não é bem assim, gente. Nós, 5 conselheiros, nós somos contra o acolhimento. Quanto menos criança e adolescente tiver no acolhimento, para nós é melhor. Entendeu? Eu especialmente, e os outros conselheiros também, a gente tenta de todo modo esgotar a última possibilidade do acolhimento. Entendeu? Quando não tem como mais, não foi esgotada, aí a gente pede o acolhimento, ou a gente tem essa atribuição, está no ECA, no Estatuto da Criança e Adolescente, que o conselheiro tutelar tem a atribuição de fazer o acolhimento emergencialmente, sem ordem judicial. Entendeu? Porque se a gente chegar, ver a criança, o adolescente em uma situação de risco, a gente vê que não tem possibilidade para aquela criança, nós temos essa atribuição de tirar emergencialmente aquela criança, aquele adolescente do local. Até uma decisão judicial, entendeu? Depois, né? E depois, os acolhimentos que acontecem, a gente faz somente com ordem judicial. A gente só vai lá cumprir a ordem judicial. Que atrás desse cumprimento todo foi feito um estudo familiar, foi feito um acompanhamento familiar, entendeu? A rede de proteção à criança e adolescente já fez um estudo com essa família, já vem orientando essa família bem lá para trás. Então é feito esse relatório da rede, é encaminhado para o juiz que analisa se vai acolher, se não vai acolher. Não é o conselho tutelar, é o juiz que, vamos dizer assim, que bate o martelo. A gente só vai cumprir uma ordem judicial. E ordem judicial se cumpre, não se discute, exatamente, né? Exatamente. Às vezes as pessoas colocam, mas retirou o filho da mãe e tal. Mas às vezes não sabe o que está por trás daquilo, tudo que foi levantado, né, Miriam? Às vezes as pessoas não têm conhecimento do que acontece com a criança ali, né? E nós, conselheiros, nós temos, né? Que nós estamos na linha de frente, né? Nós temos esse conhecimento, a gente sabe. A gente já tem uma visão quando a criança está em situação de vulnerabilidade ou não, entendeu? Que é onde a gente tem que agir rápido, pensar rápido e agir rápido.
em prol da criança e do adolescente, entendeu? É porque são várias situações. A gente está falando sobre essa questão do abuso, exploração sexual, mas a gente sabe que tem a questão de pais viciados, pais usuários de drogas. Às vezes a criança está numa situação, está vendo tudo aquilo e precisa ser retirada daquele convívio até para não seguir o mesmo caminho. Está numa situação, assim, bastante deplorável. É que às vezes as pessoas também só falam, ah, retirou o filho, né, da mãe, do pai, mas às vezes a situação mas não é desse jeito. É bem crítica, né, Miriam? Não é desse jeito. Porque onde há droga, onde há bebida alcoólica, a criança, o adolescente está, sim, em situação de vulnerabilidade, entendeu? É que eu torno a dizer. Atrás desse, quando a gente chega no local, atrás desse atendimento, já tem todo o atendimento da rede de proteção à criança e adolescente, entendeu? Uhum. Aí o conselho entra, sabe? Exato. E na verdade é o que você falou, só de casos de abuso, exploração sexual, quantos casos foram registrados, né? Mas a gente sabe que vocês fazem tantos outros atendimentos. Sim. Você acha que em Três Lagoas já comportaria um segundo conselho tutelar, ter mais conselheiros, Miriam, diante dessa demanda que vocês atendem? Nós fizemos essa, a Câmara Municipal nos pediram para fazer um relatório, tirar todos os nossos atendimentos do sistema, do CIPIA. Porque tudo nessa gestão, eu digo nessa gestão, porque todos os nossos atendimentos nessa gestão, se um conselheiro não está em atendimento no prédio, está na rua fazendo o atendimento, ou se ele está pós-plantão, chegou uma mãe, quer saber, chegou um parente, quer saber da situação, a gente vai lá no sistema, no CIPIA, que é o nosso sistema que a gente trabalha. A gente digita lá e já sai, já vê tudo, o procedimento que o outro conselheiro tomou, entendeu? Nós temos, graças a Deus, nós temos esse sistema que a gente opera ele e todas as informações estão nele, entendeu? E é onde, Ana, a gente sabe o que aconteceu, sabe o que foi feito e pega tudo isso daí e vê e toma as providências que foi tomada, vê as providências que foi tomada sobre isso. Então, na sua avaliação hoje, então, não teria essa necessidade ainda? Então, é o que eu ia concluir. A situação do outro conselho tutelar. Temos muito atendimento? Temos. Nós somos o segundo mais conselho tutelar que tem lançamentos no sistema, nesse CIPIA. Tendo em vista esses atendimentos, o conselho está dando conta do atendimento, não está tendo falha no nosso atendimento, graças a Deus. Hoje são cinco conselheiros, Miriam? Cinco conselheiros, Trabalha das 7 às 5 no prédio, depois das 5 é plantão, sábado e domingo, feriado, não tem dia. Miriam, se alguém tiver alguma denúncia, se alguém souber de algum caso de adolescente, criança que é abusada sexualmente, explorada, como que elas devem fazer? Qual o telefone para contato? Pode chamar o conselho está aí para ajudar? Sim, nós estamos, é o que eu falei, nós somos um órgão de proteção. Nós estamos aí para proteger nossas crianças e nossos adolescentes. O conselho tutelar é a porta de entrada de denúncias. Depois do conselho tutelar tem o Disque 100, né, que é uma ligação totalmente gratuita, não cobra nada. E pode ligar no nosso celular de plantão, que funciona 24 horas de domingo a domingo, que é o 99293-1579. Hoje a sede do conselho está onde? Qual é o endereço, Miriam? Na rua Zuleide Pérez Tabox, 306, Centro, ao lado do INSS. Além do abuso, exploração sexual, também vocês têm registrado muitos casos? Sim, temos bastante casos. Mas o que mais nos chama a atenção é o estupro de vulnerável, é o que mais tem. Lamentável, é o que mais tem. Né, fica mais uma vez, então, alerta, né, Miriam, para que as mães, enfim, as pessoas, o vizinho, viu, que a criança está com um comportamento diferente de alguém, ajude, né, Miriam? Sim, procura, ajude, denuncie, que a denúncia é totalmente sigilosa, o seu nome não sai para lugar nenhum, é totalmente, fica só entre os conselheiros que foi atendido, entendeu? Não precisa ter medo, é totalmente sigiloso, liga para nós, podem ligar, cobrar, o conselho está à disposição 24 horas por dia. É só passar o endereço, por exemplo, um vizinho sabe, alguém sabe que naquela casa a criança está sendo abusada, né? Tem algo de errado, entre em contato com o conselho, não precisa se identificar, você vai estar ajudando a salvar essas crianças, que infelizmente são muitos casos tristes que têm acontecido em Três Lagoas. O pessoal do conselho vai lá, você não vai ser divulgado o nome dessa pessoa e você vai estar colaborando. Sim, né, é só, Miriam, ligar para nós no 9293-1579 e passar o endereço, nome da rua, número e bairro que a gente está no local já para tomar providência e para proteger nossas crianças, nossos adolescentes.